aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Pokémon Stadium 1 e Pokémon Red Version. Bom, galera, antes de começarmos a investigar a mansão Pokémon, eu vou colocar aí no um link para vocês clicarem aí do meu novo canal. Bom, mas sem delongas, vamos continuar a nossa aventura aqui pela mansão Pokémon. Vamos lá, já começou. Já começou. Eu disse que aqui tinha Ponyta, cara. Tá aí. Não vou nem fazer caso dessa Ponyta, né? Bom, galera, primeiramente venham pra cá. Essa mansão Pokémon tem um sistema de abrir essas portas. Eu achei um ponto de exclamação. Bonito. Ai. Tem um esquema de abrir aquelas portas ali sem chave e sem encostar nas portas, abrir eletronicamente ou tal. Temos que abrir com estátuas. Essas estátuas aqui. Aquelas ali, ó. E o problema dessa mansão é isso. Olha um Growlithe. Boa. O problema dessa mansão é isso aí, galera. Os pokémons aparecendo a todo momento. Bom, venham na estátua e falem com ela. Um botão secreto. Aperta? Ele perguntou pra mim. Aperta? Aperta? O que houve? Abriu porta, Broly. Não se preocupe. E o que acontece? Abre uma porta. Tinha uma porta ali. E vai se fechar outro caminho. Mas nós temos que fazer aqui primeiro e vamos para o segundo andar. Lembrando não, né? Porque eu não falei. Como você vai lembrar de uma coisa que eu não falei? Mania de linguagem, né? E o interessante aqui, galera, é que os treinadores, ó, esse é um treinador. Mas que coisa, cara! Bicharada chata! É que os treinadores aqui, eles não enfrentam você se você não conversar com eles. Olha lá, esse noob aqui, por exemplo. Vira aqui. Tá. Olha lá. Ele não luta com a gente, né? Mas se nós conversarmos com ele, ele vai ficar putinho e vai querer lutar. Então vamos falar com ele. Estou preso! Aqui é uma grande... é um grande quebra-cabeça. É, estou vendo. Tanto que você nem quer lutar, né? Que negócio é esse? Olha o estilo do maluquinho. Bandido. Bandido mandou Charmander. Quanto tempo que eu não vejo alguém com um dos pokémons iniciais, né? Psico Raio. Fala, Kazan. É você mesmo que tem que estar aí? Deixa eu dar uma olhada nisso. Charmeleon. Que negócio é esse? Não é você não, meu garotão. Pode sair daí, vai, Jonathan. Vamos levar o Jonathan ao level 45. Raio do Trovão. Tchau, Charmeleon. Não! Meus furtos! Quem rouba ladrão tem 100 anos de perdão. Mas eu não, nem roubei os seus furtos, tá? Vou deixar você com os seus furtos aí. Você está preso mesmo já? Fica aí no banco. Quando se fecham algumas portas, outras abrem. Boa. Obrigado, viu? Ai, meu Deus do céu. Ah, devia ter vindo com um repelente. Outra dica muito importante para vocês. Venham nessa Pokémonção. Mansão Pokémon. Com um repelente. Coisa que eu não fiz, né? Vamos descer aqui. Ai, Koffing. Koffer. Level desses pokémons são bem altos, né? Dá pra gente até capturar algum aí e treinar. Um livro. Data. Junho. Julho. 10 de julho. Batizamos a nova Pokédescoberta como Mew. Eita. Mew.
Mew é o Pokémon lendário dessas versões. E eu vou falar um pouco do Mew mais para frente no game. Mas por enquanto vamos ver essas coisas que aparecem do Mew, né? Um outro livro ali. Se o Koffing deixar, né? Se o Koffing deixar, porque tá difícil, hein? Tá difícil, filho. Data: 5 de julho. Guiana, América do Sul. Novo Pokémon foi descoberto na selva. Que negócio é esse? Na América do Sul, cara. O Mew é da América do Sul. Que coisa de louco. Vai ter neguinho saindo pras ruas, pros matos aí, procurando o Mew, hein? Que negócio é esse? É, porque teve um amigo meu aí que faz vídeos no YouTube, que eu não vou falar quem é. Eu mordo a minha língua, mas eu não falo que é o Moji Gamer. Que viu no detonado do Silent Hill dele lá. Tinha uma mistura lá que ele fazia, agora não lembro, no jogo. Acho que era, misturava detergente com alguma coisa lá e fazia um pó venenoso. E ele foi lá fazer, né? Na casa dele. Então, vai ter neguinho aí saindo caçando Mew aí. Aí vamos voltar ao game. Um abraço pro Moji aí. Um autor aí da World Games. Pra quem não conhece o Moji Gamer, ele é o nosso autor aí mais velhinho da nossa querida World Games. Um abraço, Moji. Então vamos lá, galerinha. Foque mais. Por que eu tô voltando aqui, cara? Já tá difícil de andar, ainda fica voltando. Bom, ali não tem mais nada lá, galera. Esqueçam, esqueçam. Vamos na estátua ali, mudar e seguir. Um botão secreto. Aperta? Aperta logo, Broly. O que houve? Houve que você... Eu mando, tu obedece. Tá ligado? Bom, chegamos aqui no terceiro nível. Vamos lá. Vai aparecer agora um Pokémon. Ah, jovem. Eu sou vidente, jovem. Tô com vontade de matar esses Pokémon. Peguei ferro. Ferro é bom. Ah, Winzing. Que... o level do garoto. Muito bom, hein? Muito bom isso aí. Quer dizer que eu tô fraco, né? Esses pokémons que estão aparecendo tão no meu nível, o que, que é isso? Aperta, Brolé. Sem nubeira. Ai, meu Deus do céu. Koffing, o Zubat da Pokémonção. Vamos lá. Ô, mas que negócio é aquele que é Koffing de novo? É lá, é o Zubat, velho. Sem dúvida. Sem dúvidas, vocês Zubat. Ó, o cientista. Esse vem, né? Cientista do local. Meu mentor vive aqui. Quem é o seu mentor? Um Winzy? Cientista Magnemite. Pokémon elétrico contra Pokémon elétrico. Vai ser interessante. Vamos lá, duas partes. Double Edge. Pai. Olha que beleza de ataque. Bom, esse ataque causa dano a quem o faz. Não, tu não fez isso. Toma o meu choque do trovão pra você. Vai, filhão. Magneton. Magneton, vai Nidoking, vai. Vai Nidoking, vai. Vai Nidoking, vai, vai, vai. Tá ele aí, não pode. Joga-se.
Brother Slam, Bob Slam. Não faz efeito em mim, porque eu sou um Pokémon terrestre. Mega Soco. Toma. Sou muito forte, Nidoking. Agora sim você é o Nidoking que eu... Ainda não é, que falta um ataque aí, né? Nossa, a música parece que bugou. Eita! Paralisou! Que... Ligeiro, hein? Esses Voltorb, cara. Mas ainda não é paro, viu? Boa, né, Loking? Boa, garotão. Uau! Ultra demais! É coisa de nerd falar assim. O que você é? Um maluco? Sai daqui! Eu sou maluco! Tá. Mas ali não tem nada, galera. Podem conferir, mas não tem. Não desçam pelo menor ou pelo maior. E agora? Vou descer pelo menor. Vou ver a nubeira. Ah, droga! Não desçam pelo menor, desçam pelo maior. Que droga, vou ter que fazer tudo de novo. Tudo de novo. Tudo de novo, não! Ai, ai, ai. Nossa, eu esqueci completamente, cara. Que negócio é esse? Que houve? Vai, Broly. Para com essas mensagens. Para de ficar perguntando toda hora. Menininho. Nossa, Koffin, você tá que tá, hein? Você tá que tá. Oh, apareceu um novo Pokémon, pelo menos. Grimer. Novo aqui, né? Outra praga também. Aí, beleza. Bom, desçam pelo buraco maior, então. Aê, acertei o buraco. Cientista? Quem é você? Não há ninguém por aqui. Ah, você não é ninguém, então. Quer brigar, cientista? Ah, ele mandou um Electrode, cara. Eu tenho certeza que ele vai dar autodestruição. Será que dá tempo? Vai lá, Jonathan. Autodestruction. Falei pra você. Eu falei, eu cantei essa bola desde o início. Vai morrer? Não. Boa, Jonathan. Agora vai ficar com esse barulho ensurdecedor. Taru, taru, taru. Mate. Ou Winzen. Oh, Winzen, não deu pra ti. Out? Que out que é? Chave? Tá falando do quê? Tá doido? Eu nem falei de chave, cara. Só se eu for o Mario, que também é mudo e todo mundo entende o que ele fala. Carbos. Será que eu desço ali? Não, não vou descer, vamos por aqui. É aqui mesmo. Vamos lá, galera. Entrei aqui. Nesse compartimento tem outro negócio. Data: 1º de setembro. Mewtwo está muito poderoso. Não conseguimos acabar com sua violência. Mewtwo. TM14. E você? Ah. Ah. Que isso, viu? Oh, oh, onde estou? Tá roubando, né? Quer fugir de fininho? Vem com essas histórias de memória perdida pra mim em cima de mim, não, hein? Taru, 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 taru. Ai, Jonathan. É uma pônita, Jonathan. Queime essa pônita, Jonathan. Queime não. Ela já tá queimando. Dá raios. Boa. Vai tentar aprender ágil. Você não vai aprender isso, mas nem aqui, nem na China, filho. Não. Que negócio é esse? Agilidade, mas altura dessa da vida? Oh!
está gritando aí? Ache coisas pelo caminho. Não. Aperta, brolé. Aperta um botão e ganha um Pokémon. Vocês estão pegando eu parado, cara. Que é isso? Mulher, não posso dar um passo. A Winzy. Olha ele aí. 42, aumentou ainda. Sai daí, Winzy. Sigam reto que vai ter um item aqui. Tá bem longe, hein, item. Restaurador. Ah, até eu chegar lá agora. Ai, meu Deus, vamos. Vamos, vamos. Eu andei um belo pedaço, né, sem pokémons. Kofi, eu não quero você, Kofi. Próximo Kofi que vir, vou tacar uma outra bola nele só pra zoar. Que negócio é esse? Esse lugar é um laboratório ideal. Não, não é. Não é. Esqueça dessa sua ideia. Só tem pokémons elétricos, hein, garotões? Cientistas. Ah, eu dei raio trovão, cara. Que negócio é esse? Vou usar a raio do trovão em vocês, então, elétricos. Meus Johnson estão tão forte assim, é? Não, não tá. Cortina de luz. Isso vai proteger ele contra ataques especiais, então toma duas partes, que é ataque físico. Tchau. Mais um level, hein, pra parar com essa música. Pra quê? É isso? Pra você calar a boca. Gostei daqui. Muito bom pra estudar. Eu não. Eu não gostei. Vem ó. Growly. Aperta, brolé. Ponyta, agora não veio Kofi, né? Só porque eu falei que eu ia capturar. Eu ia tacar uma outra bala nele. Menininho, tá fugindo de mim. Aí, Kofi. Vou zoar com você agora, hein? Vai. Eu tenho Ultra Ball, eu tenho. 45. Ai. Que negócio é esse? Tá, tá bom, tá bom. Vou colocar o nome nele. Chato pra caramba. Esse vai ser seu nome. Doce raro. Estamos chegando no fim. Essa desgrama. Ah, fim nada. TM22. E aqui, chave secreta. Beleza, galera. Esse era o nosso objetivo aqui dentro dessa mansão Pokémon. E agora vamos sair daqui. Vamos sair daqui. Vamos lá. Abram aqui, porque se vocês descerem ali, vai tá fechada a portinha, né? Onde tá o cientista ali embaixo. E aí, cientista? Aqui tá fechado, tá, estaria fechado. Então vamos pra cá. Desça. Vai, vai. Que milagre, não apareceu ninguém. Vai. Ih, morreram. Cadê os Pokémon? Ah! Que isso? Quando eles aparecem, eu não quero que apareça. Quando eles não aparecem, eu sinto falta deles. Isso é a vida. Venham pra cá, galerinha. Desçam bonitamente. Vai, vai. Sumimos. Saímos fora. É nóis. Vamos curar. Curar. A enfermeira do SUS. Lenta como sempre. Obrigado. Já falei com vocês?
Ah, já falei. Já falei, tá bom? E agora com a chave secreta, nós podemos entrar. Peito aberto, bater na porta, meter a chave na fechadura e já era. Tamo aí. Ginásio. Sétimo ginásio? Sétimo ginásio do game, penúltimo ginásio. Líder do ginásio, Blaine. Quem já venceu? Vinícius. Oi, campeão. O cabeça quente do Blaine é bom com pokémons de fogo. Refresque sua alma com água. É bom ter cura fogo. Cala tua boca, cara. Se você fosse tão bom assim, você era treinador e você estaria aí, né? Bom. É isso aí, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo. Favorite também pra ajudar a divulgar mais esse vídeo. Um abraço a todos. Aqui é Bruno Broly. Tchau!